ótimo dia de aulinha! Vamos iniciar a nossa aulinha de hoje com a nossa oração. Vamos pôr a mãozinha de oração, feche o olhinho. Papai do céu, muito obrigado por este dia. Que nossa aulinha seja produtiva, muito alegre. Em nome de Jesus, amém! Bem-vinda à nossa salinha de aula! Hoje vamos iniciar com a musicalização! É um prazer estar com vocês hoje em nossa aulinha. A Procamila está com saudades, mas já estamos de volta juntinhos, combinado? Estão obedecendo o papai e a mamãe, fazendo as atividades? Espero que sim. Mande fotinha no grupo para a Procamila poder ver a atividade de vocês, tá bom? E a nossa chamadinha! Vamos lá? Boa tarde, Júlia, como vai? Tudo bem? Boa tarde, Nicolas, como vai? Tudo bem? Boa tarde, Davi, como vai? Tudo bem? Boa tarde, Miguel, como vai? Tudo bem? Boa tarde, Matias, como vai? Tudo bem? Boa tarde, Gustavo, como vai? Tudo bem? Faremos o possíveis para sermos bons amigos. Boa tarde, meus pequenos, como vai? Tudo bem? E a Procamila? Boa tarde, Procamila, como vai? Tudo bem? Boa tarde, Procamila, como vai? Tudo bem? Faremos o possíveis para sermos bons amigos. Boa tarde, Procamila, como vai? Tudo bem? E com vocês, estão bem? Vamos começar com a nossa musicalização. Seu Lobato tinha um sítio, ia-ia-ô. E no seu sítio tinha vaquinha, ia-ia-ô. Imite em casa, como que a vaquinha faz? Era mu-mu-mu pra cá, era mu-mu-mu pra lá, era mu-mu-mu pra todo lado, ia-ia-ô. Com as palmas. Seu Lobato tinha um sítio, ia-ia-ô. E no seu sítio tinha galinha, ia-ia-ô. Vamos imitar? Era pó-pó-pó pra cá, era pó-pó-pó pra lá, era pó-pó-pó pra todo lado, ia-ia-ô. Seu Lobato tinha um sítio, ia-ia-ô. E no seu sítio tinha um cachorro, ia-ia-ô. Era au, au, au pra cá, era au, au, au pra lá, era au, au, au pra todo lado, ia-ia-ô. Seu Lobato tinha um sítio, ia-ia-ô. E no seu sítio tinha um gatinho. Como que faz o gatinho? Ia-ia-ô. Era miau, miau, miau pra cá, era miau, miau, miau pra lá, era miau, miau, miau pra todo lado, ia-ia-ô. Muito bem! E vamos para a nossa próxima musiquinha. Qual será? A do passarinho. Vamos lá? Passarinho na gaiola fez um buraquinho, voou, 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 voou. E a menina que gostava tanto do bichinho chorou, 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 chorou. Sabia, fugiu do terreiro, foi cantar lá no abacateiro. E a menina disse a chorar, vem cá, sabia,
vem cá. Quem sabe qual é a hora agora? É hora de fazer o quê? Lembra em salinha de aula que vocês adoravam a hora da nossa atividade? Eu não ouvi. Hora da atividade. Muito bem. E em nossa atividade de hoje, iremos trabalhar as flores, as cores. Vamos lá? Vamos precisar de um rolinho de papel higiênico, tesoura sem ponta, folha e tinta. Combinado? Vamos trabalhar a natureza. Temos que cuidar das nossas plantinhas, regar as nossas plantinhas. A natureza é muito importante para o nosso meio ambiente. Você tem plantinha em casa? Tem algum vasinho de flor? Tire foto, mande para a Camila para mim olhar a plantinha que vocês têm em casa. Combinado? Vamos lá? Pega um rolinho de papel higiênico. O sapo se mandou, o lambari morreu, porque o ribeirão secou. O sapo lá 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 lá, oi, oi tra lá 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 lá, oi, oi tra lá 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 lá, oi tra lá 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 lá, oi tra lá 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 lá, oi. Vamos recortar, papai, mamãe, ajude o pequeno. Recortar as pontinhas em tirinhas, combinado? Assim, várias tirinhas, combinado? O sapo se mandou, o lambari morreu, porque o ribeirão secou. As flores já não crescem mais, até o alecrim murchou. O sapo se mandou, o lambari morreu, porque o ribeirão secou. Tra lá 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 lá. Recortando em tirinha, ó, como vai ficar. Olha só como ficou. Em tirinha. Assim, ó. Tirinhas, tá vendo? Olha. Tudo em tirinhas, combinado? Agora, em uma folha, vamos colocar tintas. Eu vou colocar um pouquinho da cor laranja, um pouquinho da cor verde e um pouquinho da cor azul, combinado? O sapo se mandou, o lambari morreu, porque o ribeirão secou. Agora, com essas tirinhas, eu vou passar em cima da tinta. Pode ser a sua cor preferida de tinta, combinado? Eu vou misturar a minha tinta, uma na outra, combinado? Agora,
Eu vou fazer florzinhas no papel, assim. O sapo se mandou, o amor e morreu, porque o ribeirão secou. Eu vou abrir, vou passar na tinta. E vou fazer florzinhas. Olha só. Até o alecrim. Vou mostrar pra vocês como está ficando, combinado? Olha só. Tá vendo? Olha como eu fiz. E eu vou colocando sobre o papel. E vai ficando assim. Combinado? Estão gostando da nossa atividade? Vamos fazer mais uma? Vou fazer de pertinho para vocês verem, tá bom? Vamos lá. Vou misturar um pouquinho de tinta, ó. E vou colocar sobre a folha. Vamos colocar do outro lado? Olha só. Olha só. Um monte de flores coloridas. A nossa atividade de hoje é sobre as misturas de cores, sobre a natureza. Aqui é uma natureza e tem um monte de florzinhas coloridas. Combinado? Vocês gostaram da nossa atividade de hoje? Foi muito divertida. Vamos terminar a nossa atividade cantando a musiquinha das flores? Vamos lá! As flores já não crescem mais, até o alecrim murchou. O sapo se mandou, o lambari morreu, porque o ribeirão secou. O sapo se mandou, o lambari morreu, porque o ribeirão secou. Se você tem uma plantinha em casa, jogue aguinha nela, cuide dela, converse com as plantinhas, combinado? O sapo se mandou, o lambari morreu, porque o ribeirão secou. O sapo oi. Um beijinho, até a próxima aulinha. Fiquem com Deus, tchau.